Oi! Olha aí, ó. Eu lascando fogo na palheira da cana. Olha só. Olha a hora que estou. 19 horas e 16 minutos e 26 segundos. Olha lá no céu, dá uma olhada. Aqui eu tenho visão da lua. Olha que lua linda. Tá vendo? Que é a lua. Que lua linda, olha. Que maravilha. Do lado da roça ali, ó. Olha lá, ó. E eu tô aqui no meio do meu quintal. Passei aqui a enxada nas palhas mais fortes que tava esse lado, né? Graças a Deus que já deu pra mim tirar um pouco da palha, né? Pronto. Aqui já tá finalizando. Esperar abaixar mais um fogo, mexer um pouco a palha, erguer pra cima e tomar um banho. Aí tamo junto. Escreveu, não leu, o pau comeu. Aqui é assim, aqui é fogo como solto na alta. Olha o fumaceiro subindo. O fumaceiro sobe na alta aqui. Aqui não tem tempo ruim não, aqui só tem tempo bom. Aqui só tem força e energia para dar e vender. Tamo junto. Inscreva lá no meu like, dá um like lá, clica lá, comenta. Tamo junto. Oi! Grande abraço, até amanhã. Para dar continuação aqui amanhã durante o dia. Que eu não sou vagalume. Eu não sou vagalume. Eu sou um ser humano. Certo? Boa noite para todos e bom descanso para cada um. Deus abençoe e a paz do Senhor Jesus.